Bom dia, Alerta BR no YouTube, Almir de Santos no Facebook. O moral do motivo de eu estar gravando esse vídeo aqui é mostrar para vocês o grande som da manhã, som dos pássaros. Eu vim até aqui essa praça e mostrarei ela por dentro. Sim, e também o barulho da cidade que nos traz. Mas o meu propósito mais é de mostrar o som dos pássaros de manhã. Sabe por quê? Porque os pássaros, eles não têm horas. Ele não tem hora marcada para mostrar o dia a dia da vida do ser humano, como ele é. 4 da manhã, ele já está cantando. Por quê? Não deve nada a ninguém. Por que nós devemos ter esse aperreio, essa dor de cabeça todinha? Vamos fazer o certo, andar certinho, mostrar para o Pai Celestial. Olha que coisa linda esse pé de mangueira aqui, carregadinho, cheinho, fruto da natureza, para que as pessoas tenham alimentação e os pássaros também. Tudo na vida tem que ter sua oportunidade. Eu estou aqui no final da Avenida dos Pioneiros, bem aqui no balão. Pegando aqui para a esquerda no balão, eu vou para a Ponte Alta de baixo. Pegando para a direita, eu vou à Ponte Alta de cima, passando toda a lateral do setor oeste. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, companheiro. Que dia maravilhoso, né? Nossa, perfeito. A pessoa que está de bem com a vida, a gente percebe no som da voz. Tudo tranquilo, tudo arrumadinho. Gente, eu vou parar por aqui a minha voz e gravar o meu áudio. Eu só quero que vocês sintam o sussurro do Espírito. Alerta BR no YouTube, Almir de Santos no Facebook. Procure aprofundar-se neste vídeo, nesta melodia esta que o maestro é o Senhor Jesus Cristo. Olhe a qualidade de som. Você não encontra em outro lugar.
É uma obra de Deus ou não é? O homem consegue fazer uma planta tão bonita quanto esta? Ele pode plantar, fazer não. Porque a semente, quem dá é Deus. Ele pode enxertar, juntar uma, duas ou três e fazer, colocar. Mas a semente é difícil. Que lindo esse pé de mangueira. Que lindo. Vocês estão sentindo o som do teclado, o som do piano do grande maestro, Senhor Jesus Cristo. Isso aqui chama-se cupim. Vem debaixo da terra, gerado pelas formigas. E fica duro, viu? Tem um município aí no estado da Bahia, quando a gente passa na estrada a gente vê. Olha que lindo som. A gente vê muito desses cupim na beira da estrada. Isso aqui é um pé de acerola. Já tem frutinho. Frutinho já. Olha aqui. Aqui nas minhas mãos, entre meus dedos. Xaninho, você tá fazendo o que aí? Vou lhe filmar. Você vai sair no meu vídeo, tá bom? Não, fica aí. Pé de siriguela. Fruta muito gostosa. Vocês conseguiram capturar o som? Aqui é uma parada de ônibus. Eu estou na quadra 28. Do outro lado, quadra 6. Eu me simpatizei demais com esse pé de mangueira. Como está bonito. Só que a praça está necessitando de mais atenção, mais limpeza urbana. Passar a vassoura nesse ciscador. Olha que som fantástico. Olha lá em cima. É as famosas maritacas.
Realmente precisa de mais atenção a praça. Limpeza urbana. Nós somos assim beneficiados no DF. É muita terra, muita praça. Por isso que nós respiramos o ar limpo, o ar puro. Vamos fechando esse vídeo aqui com chave de ouro. Um abraço no coração e até o próximo vídeo. Alerta BR no YouTube, Almir de Santos no Facebook.